porque existem instituições de ensino. Hoje as instituições de ensino médio, já no Brasil tem o curso de agroecologia, nível médio, e meio ambiente também de nível superior, mas a corrupção dos políticos leva a embotar toda a racionalidade da consciência científica. Onde tem corrupção, principalmente a política, a degeneração da mente humana leva a desrespeitar todos os valores socioeconômicos, socioambientais e socioeducacionais e sociopolíticos. A política degringola e vem a debacle dessa estrutura social, e o reflexo vem nas enchentes na zona urbana e a crise socioambiental que existe, principalmente hoje em algumas nações, sobretudo no Brasil. É uma grande prova de fogo para o povo brasileiro não queimar fogueira na sua cidade. É preciso ter identidade com educação ambiental para não queimar fogueira no mês de junho. É preciso baixar o fogo da caldeira do aquecimento global, não queimando fogueira nas nossas cidades, nem em junho e nem época nenhuma do ano, para que a gente tenha a prova de educação ambiental. Pode ter COP 30, 40 mil, que nada vai adiantar. O povo brasileiro continua queimando fogueira, gerando gás de efeito estufa nas nossas cidades no mês de junho. Essa cultura é uma cultura de analfabetismo ecológico. É preciso respeitar o artigo 225 da nossa Constituição. E assim nós vamos dar exemplo que a nossa nação tem educação ambiental.